5, mover, x, mt, explore, mic, x, initiator. PS, move, x, mtg, explore, desktop, windows, ml, source. Desktop with MTGA. Initiator Janela. Pesquisser Jane. Initiator. Widgets 84 degrees Fahrenheit pred exibico de x viseo de tarfa x area applicativos m execuco. OBS 28.1. MTG applicativo MTG fetcher. OBS OBS 28.1.2 64 bit Windows perfil. OBS 28.1.2 64 bit Windows perfil, semno, mtg, ps5, mover paras, pesquas, exhibit, visa, obs, mt, mtga. Bom galera, começando aqui o episódio número 43, eu tô sozinho, vou fazer escrito o mais rápido que der. E já tá liberada a pre-order da nova edição, mas eu não vou fazer ela nesse vídeo não. Eu vou fazer nesse vídeo, por uma óbvia razão. Pera aí. Olha no servidor. É que me faltava agora. Initiator MTGA. Initiator Janela. Pesquisser Janela. Cakes de pe. Exibico. Viseo de app. MTGA. Fetcher. OBS app. OBS. OBS. Audio. Vera de volume de. ADV. ADV. MTG. MTGA. Initiator Janela. Pesk MTG. Initiator. Exibic. Ex. Visa. Applic. OBS 28. OBS 0. Menu. ADV. Exibico de. Exibico de tar. Visa. MTG. MTGA. Amanhã, para fazer para minhas missões, vai ser o elemento. E, então, eu não vou fazer pré-ordem dessa edição, então, hoje. Vai ser na próxima. Olha o barulho do dia. Eu olho isso depois, na próxima live. Amanhã, ele vai fazer 44, eu vou fazer 45. Então, na live, 45. Trago para vocês a nossa pré-order. Aqui antes eu botar o microfone. Eu vou almoçar e mesmo levar a bunda. Tem que gravar cedo amanhã. Então. Aqui está, vamos embora lá. Jogue 25 terrenos, tá fácil. Qual é o outro, galera? No final do vídeo eu volto. Depois eu termino de comer, beleza? Quando terminar de comer eu volto. Vou colocar.
Ah, sí, nombrado.
Já continuo, só um segundinho. Já dormi, mas comecei a missão. Lembrando que eu não. Então bora lá. Ei, que passou? Hein? Quer um bonito? Vamos seguir. Perdão. Nath e eu vamos estar hoje, sim. É, Nath não vai estar aqui hoje, mas... provavelmente esteja no final da live. Vamos ver se é live. Vamos ver. Initiator Jamla. Adobe.photo. Epic Game. Não! Initializador da Epic Games. Epic Games Store Base e Yogyagos para PC, Mods, DLCS e Muito Maze, Aplicate, Area de Trabalho 1. Initializador da Epic, Applic, Fetcher, MTGA 2 de 3. M, Applic, No, Skype Stat, Skype, Chamada Insert, Maximize Arf, Skype Documento, Fetcher, de 25 MTGA. Skype 6. Skype documento. Maria now está online. Dialogo. Digite, volume speakers, minimize or remove a Janla. Fetcher fesha a Janla. MTGA.
maestro de aforo. Em 2 dias eu passo a pré-order da próxima edição. E vai ser uma das mais roubadas do planeta. É, só me dá um segundinho até agora do médico. Eu copo na cozinha. Galera, estão batendo no teto aqui também. É complicado. Hoje eu não vou nem dormir durante a tarde. Sempre durmo 3 horas de sair essa live, né? Às 4. No YouTube sai às 7 da noite. Então, sempre durmo às 4 da tarde, por uma horinha mais ou menos. Dia 24 de setembro. Essa é a nova coleção que eu mostrei pra vocês ali, dia 24 de setembro. Ah, junto com uma DLC do Mortal Kombat. Vou pegar a DLC do Mortal Kombat. É importante trazer pra vocês. Thank you.
Pensa que pra mim é bom. Essa carta não dá, então. Não dá. Dá o mítico também.
Foi uma remoção. Ai, ai. Tem uma coisa. Tem 4 vitórias já. Semana terminaremos. A edição esta. Mas não quer dizer que terminou o médico no canal. Não, senhor.
5 já.
Falta un dedo. Daria merda isso. Três, dois, maravilhoso. Lembrando, a minha última live, eu vou fazer o seguinte. Eu vou explodir aqui no menu lá da maestria. É o primeiro que eu vou fazer quando terminar.
Me atraso, no fue tan alto eso.
Começamos a assistir no ano passado. Mas não faço mais, galera.
hacer. No, sácamelo para mí. Tiro, tomei. Initiator Jamla. Pesquisser. Inst. Recommendat. Skype. Skype 6. Skype 6. Jamal. Skype. Fetcher Feshaya Jamla. Late Dial. Fetcher Fesh. Skype document. Fetcher. MTG. Hola. Skype. Documento. Fetcher Bataya. MTGA. ¿Cómo? Ah, bien, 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 bien. ¿El suyo o el mío? Ah, sí, cómo no. Estaba diciendo que al público lo siguiente. Sí. Anoche dormí con un bebé. ¡Ajá! ¡Qué bueno! A las 10 yo me y media de la noche. Después del programa de no morado. Sí. Ni siquiera mi bachiro tomé. Me fui directo a la cama. Ni siquiera bachiro tomé. Nada, no tomé nada. A la camisa. Me desperté a las 6 de la mañana. Para ir al baño, claro. Volví a dormir. Oh, la panchita. Y a las 9 y media levanté. Ajá. Qué bárbaro. Pues dormí con un bebé, ¿verdad? Solo me levanté para ir al baño a las 6 de la mañana. Ok. Más nada. Después volví a dormir. Qué bárbaro. ¿Eh? No. Acá está corriendo bien. Suavecito. Esto es tan real. Me lo digo. Ah, es el viento. Es el viento. No, ese no, es otro viento. Ay, del peo. Qué bárbaro. Señora, qué bárbaro. Ya este oponente está con 8 puntos. Y yo tengo 22 puntos. Ajá. Ok. Pocas palabras, no perdí nada. Gané. Ok. ¿Cuánto? 6 se cabas aquí. La batalla. Nada. Casi me caigo. ¿Qué tal? ¿Cómo anda Alberto? Por eso, si quieres. Está abierto. No. No. No haga chiste. Sí, es el mismo. Sí, no. Mejor ni meterse. Hola, que te quiero. Okay.
Sí, no, mejor ni hablarlo, ni decirlo siquiera. Muito Propaganda bem. chamando meu telefone. Se eu falava, eu contestava. Sim. Não habla. Que bárbaro. Sabe o que eu faria? Sim. Feliz que não há pio. Hasta el viernes, cuídese. Haga reposo. Tome remedio, póngase una inyección. Y rece mucho. Toma Viagra. Toma Viagra. No, no, eso no. Ay, Dios mío. Es lo que yo digo. No. Sí. Sí. Dios mío. Mío también. Mío también. Meow. Meow. Todavía estoy recordando del sueño de la cárcel. Oh. Ese no toque ahora porque a la llama de transporte. Se puede llamar transporte, madre de los reyes. Para mañana. Skype document, Skype, Skype, Skype 6. Chim, Skype, Fetcher, Fetcher, Fetcher. MTGA. Skype document, Skype document, Skype 6. Fetcher. Faltam 5 vitórias para terminar. Vambora lá, Chicago, mundo de volta.
Señor. Aproveito, cinco vitórias. O rabanete anda logo. Yeah.
Sí.
Faltam 2 a 3 ainda. Tem uma tá rápido para fazer isso aqui. Bacana, hein? Cara de coleção. Lembrando pra vocês que amanhã, de repente, eu vou estar fazendo pra vocês uma live 44 amanhã. Era lá que eu ia fazer, só que fazer inteligência na rua.
bastante bom hoje. Bom, galera, chegamos. OBS 28.0 Live, 1 hour 58 minutes and 7 seconds. Quase 2 horas, galera. Pensei que era menos tempo ainda. Galera, vamos ficar por aqui então. Beijo pra todo mundo. Beijo pra Nath. Estou com um pouquinho na live, mas os problemas de internet que ela tem é complicado. Então, às vezes tá boa, às vezes tá ruim. De volta amanhã com a live do Elemento. E passado amanhã, eu estou de volta com vocês aqui. Muito obrigado por me acompanhar. Valeu, falou. E eu fui. Até o próximo vídeo. Remove interromper.